Entrando para a esquerda, Chupinguaia. Aqui é o distrito de Guaporé. Cerca de 100 km de Pimenta Bueno. Aqui a nossa esquerda entra para Chupinguaia, Novo Plano, Esperança. E tem outro distritozinho aqui para dentro, para nossa esquerda. Você sendo em Videira? Foi. Hã?
nós não abastecemos não. Bom dia, pessoal, aqui estamos um posto aqui próximo a Pimenta Bueno. Pernoitamos aqui numa fazenda, fizemos uma pescaria ontem à tarde e hoje pernoitamos lá nessa fazenda. E hoje agora saímos e vamos sentido Pimenta Bueno, parar na casa de um pessoal conhecido também. E estamos por aqui. E lá vem a potência. Eita potência, zona! Estamos aqui no Alto Posto São José. Vambora! Vambora que o negócio não para, né? Estamos aqui no estado de Rondônia, estamos próximo aqui de Pimenta Bueno. Vamos chegar aí, vamos lá na chácara do amigo aí chamado Natanael, da irmã Ruth, do Mael, do Dabim, do Romário, Luciana, Davi. Eita, povão abençoado! Vem com a gente! Vambora! Estamos aqui em Pimenta. Ó,
só para dar uma volta aqui, aqui é o seguinte. Olha aí, ó. Olha um caminhãozão Fuscão aí, ó. Esse é antigo também, pessoal. Olha aqui do lado ali quem tá ali, ó. Quem tá ali a potência, olha. Tá vendo aí? Olha aí, ó. Dá aquele pau, Mael, dá aquele pau nesse carrinho. Olha aí. Rapão. Lá vem a Fubica, lá vem o Marco. Dá-lhe pau nesse carrinho, Marco.